Olá, amigos da Rede Cidade AM 1550 FM 104,1 para Pelotas e região, e para você que está no Facebook Agradável Sintonia ou ainda no Facebook Ultra Esportes Multimídia, esse é o Ultra Expresso de hoje. E o nosso principal assunto será a esquisita regra da Stock Car Brasil para o ano de 2021. Lembrando aí, se você quiser participar do bolão da Fórmula 1 do Mega Esportes, né? É o bolão do Pisa Fundo, você tem até o Ultra Esportes Expresso da sexta-feira para dar a sua opinião enquanto a gente estiver ao vivo, tá? Quem acertar o primeiro colocado ganha 25 pontos, o segundo 18, o terceiro 15, e quem acertar um piloto no pódio, mas fora da posição correta, aí vai somar 15 pontos, tá? É só deixar aqui nos comentários o seu palpite, que vai estar concorrendo aí a prêmios no final do ano. Os maiores pontuadores ganharão prêmios aqui do Ultra Esportes Multimídia da Rede Cidade. Uma notícia que vem do futebol gaúcho, rapidamente, né? O Novo Hamburgo tem um novo vice do futebol. O nome dele é Luizinho Valentim. O Pitcha, que era o atual mandatário do futebol do Noia, segue no clube, porém em outras funções. Quem nos passou essa notícia foi o Rafael de Santo Afonso, torcedor do Novo Hamburgo, que inclusive na próxima rodada vai jogar contra o Chavante, né, contra o Brasil de Pelotas. Então aí o Novo Hamburgo com o novo comando do seu futebol, agora com Luizinho Valentim. O Novo Hamburgo precisa aí reagir, né, já que está nas últimas colocações, aí está na zona de rebaixamento do Campeonato Gaúcho 2021. Mas vamos ao principal assunto do nosso Ultra Esportes Expresso de hoje, que é a regra, né, que a Stock Car fez, né, regra bastante estranha, né. Ontem, durante o programa, saiu a publicação, e aí eu fui ler com mais calma. Eu falei durante o programa, mas fui ler, quando o programa acabou, fui ler com um pouco de calma para entender bem, né. Então, vejam só, vai ser feito treino, normal, definido o grid de largada, e aí o pole position vai ganhar 2 pontos extras, né? Então, eu acho legal o pole ter 2 pontos, né? Às vezes o cara faz a pole e daqui a pouco rola um acidente logo na primeira curva e o cara sai zerado, vai ter 2 pontos ali extras. Mas a corrida será da seguinte forma: largam e aí tem uma corrida de 25 minutos. E nessa corrida serão também os pits. Vai ter um pit stop obrigatório durante essa primeira corrida, tá? De cada rodada. Aí é dada a bandeirada, só que os carros não vão parar de andar. Entra o safety car na pista e vão ser dadas aí, ali diz uma volta, mas eu duvido que eles consigam fazer isso em uma volta, né? Uma volta de alinhamento. Então o safety car entra na pista e vai haver uma inversão no grid dos 10 primeiros. Então aquele carro que chegou em décimo, aquele piloto que chegou em décimo na primeira prova, vai largar em primeiro na segunda prova. Porém, isso vai ser feito sem que os carros parem ali na pista, na reta principal, na reta de largada dos autódromos. Isso aí vai ser feito com o safety car andando, com os carros andando. Então, o décimo vai passar para primeiro, o nono para segundo, o oitavo para terceiro, e assim sucessivamente. Quem ganhou a primeira corrida vai largar a segunda corrida em décimo, e aí eles vão largar para mais 20 minutos de prova, e aí não tem pit stop. Pit stop será somente na primeira prova. Bom, não é de hoje, né, que se inventam regulamentos esquisitos. Eu não sei qual a dificuldade de você estabelecer um X de quilômetros ou de tempo, no caso do automobilismo, e se correr a prova naquele tempo. E outra, né, uma corrida de 25 minutos, depois mais uma corrida de 20 minutos, vamos colocar aí que essa volta. Eu estou duvidando que consiga alinhar o grid de novo em uma volta, mas vamos supor que leve 2 voltas em ritmo lento, ali em bandeira amarela, entre uma e outra. Aí, capaz, vai levar, sei lá, mais 5 minutos. Então, teríamos ao total 50 minutos, mais ou menos 50 minutos, porque é 25 minutos mais uma volta ou 2 voltas, e 20 minutos mais uma volta ou duas. Agora não me lembro se é uma ou duas, mas enfim, não é esse tempo exato. Então, vamos supor que vai dar mais ou menos de largar até terminar de fato a corrida, mais ou menos 1 hora. Qual é a dificuldade de se estabelecer? Olha, as corridas de Stock Car terão 1 hora de duração e ponto, e deu, né? Por que que tem que ser
obrigatório ou não a parada no box. Tu tem que ter, ou tu coloca um tipo de pneu que ele não aguenta a corrida inteira e o piloto vai ter que parar porque o pneu vai desgastar muito, ele vai ficar lento, ou tu coloca uma regra de reabastecimento e fica pelo piloto que momento parar. Ah, não, tem que parar, mas é da volta 12 a 20. Eu já vi corridas assim na Stock Car. Por que de fato é tão complicada a regra na Stock Car Brasil e todo ano muda e sempre parece que querendo fazer um emparelhamento dos carros numa maneira que nem sempre dá certo, né? Bom, outras situações. O descarte de ponto cegue. Eu não vejo problema, até a Fórmula 1 já teve isso, não é o meu modo preferido, mas também não tenho lá grande simpatia, mas não é nada que vai estragar o campeonato. Até o ano passado teve descarte de pontos, isso aí fez com que 11 pilotos chegassem na última corrida com chance de título, enfim, o ano passado deu certo. Mas também pode ser que tu tenha casos de pilotos que na soma geral até pontuaram mais e percam o campeonato por conta dos descartes, né? Isso pode acontecer também. Serão 24 corridas em 12 eventos, né? Em 12 etapas. Por quê? Porque, como eu expliquei, cada etapa vai ter duas corridas separadas, com pontuações separadas, tá? Então, os 10 primeiros vão somar ponto na primeira prova e os outros 10 da segunda prova vão somar ponto separadamente. A segunda prova, que é mais curta, vale menos pontos, né? E até porque o pole position dela é o cara que chegou em décimo na primeira. Também seria injusto se fosse a mesma pontuação, né? Mas é uma regra um tanto estranha, um tanto esquisita. Aliás, no esporte aqui brasileiro, a gente gosta mesmo de regra esquisita. Eu não me canso de falar que a Copa do Brasil de futebol é um campeonato que é todo ele de mata-mata, eliminatório. Seria muito simples, né? Porém, ele consegue ter três maneiras de mata-mata diferentes no mesmo campeonato. Primeira fase, jogo único, o visitante joga pelo empate. Não tem pênalti se empatar, o visitante é que passa, e aí o time melhor ranqueado joga de visitante. Na terceira fase, jogo único também, só que aí o empate leva para pênaltis, ninguém tem vantagem de passar empatando. E a partir da terceira fase, são jogos de ida e volta, onde não vale o gol fora de casa, né? Isso já há algum tempo. Mas o que interessa é três regras diferentes dentro do mesmo campeonato de mata-mata, que era para ser uma coisa simples, a gente consegue dar uma complicadinha. Né? Quero mandar um abraço para minha amada Michelle Brum, para o Rafael de Santo Afonso, para a Arte Sul, né? E todo o pessoal aí que está nos ouvindo pela Rede Cidade AM 1550 FM 104.1 e o Ultra Esporte Expresso volta amanhã com Matheus Milânio. E eu volto na quinta-feira atualizando o índice Ultra do futebol gaúcho. Boa noite a todos. Quem está na Rede Cidade segue com a programação e quem está pelo Facebook amanhã tem mais Ultra Esportes Expresso. Até mais, boa noite.